obrigada pelo convite, é um prazer poder estar aqui com vocês. Eu fico feliz agora de ser apresentada como, né, a mãe da Bia. Eu digo, né, é tão bonito a gente ver as crianças aprendendo e depois já divulgando, né, crescer na evangelização, olha a importância, né? E depois divulgar a doutrina em inglês, né? Eu falo em português e as crianças vão vir divulgando a doutrina em inglês e ela já tá fazendo esse trabalho, né? Então a gente fica muito feliz. Muito obrigada. Realmente a gente pede, então, né, que a espiritualidade amiga, que Jesus esteja aqui, nos inspire, e a família de Cristo também, que possa estar nos inspirando para essa palestra. Mais um detalhe que eu quero falar, como o André falou, nós somos do A Caminho da Luz. E eu digo que vocês já estão mais adiantados. Nós somos do A Caminho. Vocês já são o caminho. Vocês são o caminho da luz. Vocês já viram isso? Eu falei, é uma diferença incrível. Então, e hoje nós começamos a falar, então, sobre o padre José de Anchieta. Lembra do padre José de Anchieta? O Frei Fabiano de Cristo, né? Eu não conhecia, eu espero que vocês, né, conheçam, mas eu não conhecia e fiquei encantada quando soube dele. Mas quem souber maiores informações, por favor, me fale, que agora eu falo, nossa, me encantei. E quando eu descobri, né, sobre Fabiano de Cristo, falei, nossa, sabe, a gente tem que divulgar, né, que ele não é tão... A gente até ouve esse nome, mas às vezes a gente não sabe quem ele foi. Então começamos com o padre José de Anchieta. O padre José de Anchieta é mais conhecido, né? Ele foi conhecido, o padre José de Anchieta, como o apóstolo do Brasil, muito conhecido no Brasil, né? Pela Igreja Católica, ele foi beatificado em 1980 e canonizado, né? Virou santo em 2014, né? Há pouco tempo atrás. E José de Anchieta, ele nasce na Espanha em 1534 e aí ele estuda em Portugal. E depois ele vai ainda noviço, ele vai, né, da companhia jesuíta, ele vai para o Brasil. E ele vai para catequizar os índios. Ele tem um contato muito grande com os índios no Brasil. E ele lhe auxilia, ele aprende a língua dos indígenas. Ele tem aquele contato mesmo, né, de um pai mesmo, de cuidar, de tentar proteger os índios, até dos portugueses mesmo. Então ele faz um trabalho muito bonito junto aos índios, junto ao Brasil, né, junto aos brasileiros. Mas além de padre jesuíta, ele foi historiador, imagina, em 1500 e alguma coisa, né? Ele foi historiador, gramático, teatrólogo, imagina alguém, teatrólogo, né? Poeta. E ele merece um lugar de destaque na literatura brasileira. Não é incrível isso para um padre naquela época, né? E o poema A Virgem é composto por mais de 5 mil versos. Já pensou alguém fazer um poema com mais de 5 mil versos? E o fato interessante desse poema é que ele estava numa praia. Ele não tinha papel naquele momento para escrever e ele escreve esses versos, esses mais de 5 mil versos, na areia. Escreve todo na areia, faz aquele poema e depois de meses ele lembra o poema todo e passa para o papel. Já pensou o que é isso? Então ele teve essa inspiração, sei lá o que, escreve na areia e depois vai e passa para o papel. Então é muito conhecido, né? E nós vamos ver no livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, né? Um livro de Humberto de Campos, pela psicografia do Chico Xavier, que vai contar a história do Brasil, que vai contar, né, sobre essa parte, como o Brasil foi colonizado, como começa o Brasil. E aí Humberto de Campos vai nos dizer que houve uma reunião com Ismael, que é, né, o espírito protetor do Brasil, como se fosse um governador. Jesus convida Ismael, então, quando o Brasil está começando, a descoberta do Brasil, ele convida Ismael para ser esse espírito protetor do Brasil. Ismael, então, faz no plano espiritual uma reunião com espíritos elevados. E nessa reunião, ele, né, tá lá que é de vários espíritos e ele pede se esses espíritos poderiam ir ao Brasil. Eles ainda estão no plano espiritual, se eles poderiam reencarnar para auxiliar o povo brasileiro. O Brasil que ainda estava começando, né? Porque no Brasil, naquela época, só ia quem? Aventureiros. As pessoas condenadas, né? Eles eram exilados e mandados para o Brasil, né? Então eram criminosos mesmo indo para o Brasil. E nós precisávamos no Brasil de espíritos que nos auxiliassem.
E entre os espíritos que estavam ali naquela reunião estava o padre José de Anchieta, no plano espiritual. E ele então concorda de ir, entre outros, né? O livro vai falar sobre isso, né? Quem quiser saber da história do Brasil, do começo, de como foi, de como essa descoberta do Brasil, essa importância de toda essa colonização, esse livro fala muito sobre isso. Então, eles falam que o padre José de Anchieta, então, era um desses, né, espíritos ali concordando em vir para o Brasil. Tanto que ir para o Brasil, né? Tanto que ele realmente reencarna na Espanha, estuda em Portugal e vai para o Brasil cumprir o papel dele. E Humberto de Campos diz: Anchieta veio em 1553, então, né, a descoberta do Brasil em 1500, e em 1553 o padre Anchieta estava lá no Brasil, né? E se transformou no desvelado apóstolo do Brasil. Alguns historiadores falam com severidade da energia vigorosa do apóstolo, que muitas vezes foi obrigado a assumir atitudes corretivas no seio da tribo, que, entretanto, lhe mereciam as dedicações e os desvelos de um pai. Então, por mais que ele fosse durão ali, ele tinha aqueles desvelos de um pai realmente para os índios, né? Anchieta aliou no mundo à suprema ternura grande energia realizadora. Mas aquele que na história oficial lhe descobre os gestos enérgicos não lhe notam a suavidade do coração e a profundeza dos sacrifícios, nem sabe que depois foi ainda ele a maior expressão de humildade no antigo convento de Santo Antônio do Rio de Janeiro, onde, com um hábito singelo de frade, adoçou ainda mais as suas concepções de autoridade. Então, aqui Humberto de Campos já nos dá uma dicasinha, e aí ele diz: a edificadora humildade de um Fabiano de Cristo, aliada ao sentimento de reconhecimento total de si mesmo, constituía a última pedra que faltava na sua coroa de apóstolo da imortalidade. Então, Humberto de Campos vai nos dizer que Fabiano de Cristo é a reencarnação do padre José de Anchieta. E olha que interessante, José de Anchieta fica muito conhecido, como dissemos, foi canonizado, virou santo no Brasil. E o Fabiano de Cristo, né, não é tão conhecido, mas é realmente o mesmo ser, né, com encarnações diferentes. E é bonito a gente ver isso, né? Não daria como a gente falar de Fabiano de Cristo e deixar de fora que ele foi o padre José de Anchieta, né? E aí nós vamos falar, o livro que nós vamos usar sobre Fabiano de Cristo é esse aqui, do César Reis, que é esse que está na foto aí, né? Mergulhando no Mar de Amor, A Vida de Fabiano de Cristo. Esse livro é muito bonito, vai contar essa história. Então, quem se interessar, quem quiser, né, essa obra, como que faz para adquirir? Pede ali, pede o André, ele vai ver, né? Olha, eu pedi a Sonia para trazer esse para mim, mas eu acho, se pedir, eu acho que ela traz. É. E aí, espero que vocês se encantem também. O César Reis, a pandemia, gente, funcionou. Teve muitas coisas boas na pandemia, né? A gente acaba falando das coisas ruins que tiveram, mas nós fizemos lá no Caminho da Luz, durante a pandemia, uma conversa que acontecia os sábados. Então, era tudo online, né? Era o Caminho da Luz conversa com... E um dia foi com César Reis. E o nosso tema era Jesus, não era nem Fabiano de Cristo. Mas a Jussara estava participando com a gente nessa conversa também, a Jussara Kornbold. E a Jussara pede ao César Reis: César Reis, fala pra gente um pouco sobre Fabiano de Cristo, porque ela já sabia do livro e sabia da obra, né? E eu ali pensando, quem é? E aí ele fala, e essa conversa foi, né, está lá registrada no dia 27 de junho de 2020, que nós fizemos.
E quando ele fala, né, sobre a instituição, tem lá várias instituições no Brasil com o nome Fabiano de Cristo, que hoje nós não vamos falar sobre elas, porque são várias. Eu sei que tem uma imensa no Rio de Janeiro, que é dito, né, que foi o próprio Fabiano de Cristo que inspira aqueles lugares, né, que auxiliam mesmo as pessoas, e é reconhecido até pela Unesco, essa fundação. Então, é muito interessante ver o trabalho, né, mesmo no plano espiritual que ele vai fazendo. E César Reis, então, fala um pouco sobre ele, vai falando sobre aquele processo todo, né? E aí, ele fala, né, no livro, sempre interessou-me o processo de transformação. Processo de transformação do Fabiano de Cristo, porque ele diz, do camponês para o negociante, do negociante para o aventureiro e do aventureiro para o religioso. Como teria ocorrido tais passagens, né? Como aconteceria isso? Então César Reis começa a falar sobre isso, né? E ele fala que quando ele vai escrever esse livro, quando ele pensa em escrever sobre Fabiano, tem outros livros do Fabiano de Cristo, mas quando ele vai escrever esse livro, ele diz que ele vê as cenas. Não é um livro psicografado, mas de qualquer maneira a gente sabe que esse é um fenômeno que acontece, né? Chico Xavier diz que quando ele escreve, né, o Paulo Estevão, que ele via essas imagens. E o César Reis vai falar a mesma coisa, ele fala que ele via as imagens, apesar de não ser, né, uma psicografia, ele disse que as imagens, quando ele estava fazendo, e ele ia correndo para escrever, para não perder, para não esquecer o que ele estava vendo. Então a gente vê um processo aí que ele teve um auxílio realmente espiritual para escrever essa obra, que traz para a gente, para falar um pouquinho, né? Então vamos lá na vida do Fabiano de Cristo, que nasceu como João Barbosa, né? Eu não vou usar aqui João Barbosa, porque a gente quer tanto saber do Fabiano de Cristo, se eu usar João Barbosa, metade da palestra, depois colocar, né? Não, Fabiano de Cristo, então eu vou usar Fabiano de Cristo o tempo todo, mas eu vou deixar direitinho, vocês saberem em que momento ele vira realmente Fabiano de Cristo. Então, João Barbosa, ele nasce em Soengas, em Portugal, né, Soengas, eu procurei no mapa, ainda estava lá a cidadezinha, mas era uma vilazinha muito pequena, em 1676 que ele nasce, né? Ele tinha, né, pai, a mãe, 5 irmãs, e ele na casa, numa aldeiazinha bem pequenininha. Imagina a pressão, ainda mais naquela época, de ter um filho homem, porque o homem era ali quem ia fazer tudo, quem ia modificar aquela família, né? Se tivesse alguma conquista para ser feita, era aquele. Então, o pai investia nele. As irmãs ajudavam nas tarefas de casa e ele ali trabalhava como pastor do lado de fora das ovelhas, cuidava uma ali. As noções religiosas dele eram de um padre que ia poucas vezes nessa vilazinha, que era pequena. Então, o padre às vezes ia lá para fazer uma missa. E era o que ele, né, tinha de religiosidade. Mas ele já era bem sensível, né? Bem pequenininho e sensível, né? E o padre ficava ali pregando, falando daquele Deus que castiga, daquelas punições. E ele mesmo já refletia sobre isso, né? Pensava ele, se as ovelhas me procuram porque sabem que eu cuido delas, nós que somos as ovelhas do rebanho do Senhor, temos que ter medo dele? Então ele já tinha uma noção diferente, né, desse Deus que não pune, desse Deus, né, que a gente pode procurar, porque ele era um pastor de ovelhas, e as ovelhas o procuravam, né? Imagina como que nós podemos procurar a Deus. Mas um dia, Fabiano de Cristo chega para esse padre porque ele queria muito aprender a ler. E na aldeia dele ninguém sabia ler, só o padre que ia de vez em quando. E ele chega para o padre e pede ao padre, né? Ah, o senhor poderia me ensinar a ler? E o padre diz para ele, vai perguntar ao seu pai, se seu pai deixar, eu te ensino a ler. E o pai, querendo que realmente ele melhorasse, né, diz, não, pode aprender. E assim ele fica, o padre vai, ensina tudo o que sabe, ensina uma noção de matemática, ensina ele a ler, escrever, e aí passa o tempo ali. Quando ele já ensina tudo que tinha para ensinar, o que ele sabia, passou para o rapaz, o pai, então, de Fabiano de Cristo, o manda, então, para Porto. Cidade do Porto a gente já ouviu falar mais, né? Gente, Soengas não, mas esse sim, né? E aí, ele vai, o pai tinha um amigo que trabalhava no armazém, no Porto, na cidade do Porto.
e ele indo para a cidade do Porto. Então, ele vira ali quase que o escriturário daquele armazém, né? Ele fazia contabilidade do armazém. Como ele já tinha uma noção de matemática, como ele sabia ler e escrever, ele fazia todas as anotações, tudo que tinha para fazer, ele fazia nesse armazém. Já é uma melhora, né? Sair daquela vilazinha e ir para essa profissão. Ele dormia ali mesmo no armazém. Quando fechava a porta, ele ficava ali no chão do armazém e dormia ali mesmo. E o que, que esse armazém fazia? Esse armazém, e a gente conhece bem isso, né? Transportava as coisas de Portugal para as colônias portuguesas. Uma, o Brasil, né? Então, eles mandavam, né, os navios com tudo, porque os portugueses estavam indo para o Brasil, estavam indo para as outras colônias portuguesas em volta do mundo, né? E ele, então, ali, eles mandavam aquelas como a gente recebe aqui do Brasil, né? Que a gente quer o biscoitinho, tudo do, pão de queijo do Brasil, tudo do Brasil. E era isso que esse armazém fazia. E aí chegavam os navios e ele ficava ouvindo aqueles marinheiros falando das histórias, né? E ele diz que ele gostava mesmo era das histórias do Brasil. O Brasil realmente era, né, um imã que o atraía cada vez mais. Então, cada vez que ele via aqueles navios chegando, falando do Brasil, contando como era bonito, ele tinha essa vontade de conhecer o Brasil. E aí ele consegue dois amigos, dois sócios, para eles agora irem para o Brasil. Ao invés de ele ficar ali naquele armazém trabalhando, eles seriam as pessoas distribuindo no Brasil a mercadoria que chegava. Isso incluía roupa, né, alimento, tudo. Então ele vai e consegue então realmente ir para o Brasil. Ele vai para o Brasil, ele chega no Rio de Janeiro, na Baía da Guanabara, mas ele logo vai para Paraty. Ele chega em Paraty, então, já entre 25 ou 26 anos, né? Sempre auxiliando os pais, as irmãs, que não esqueceu lá em Soengas, mas se distancia bastante, né? Ainda mais naquela época, você ia para voltar, era muito difícil, mas ele mandava, né? Auxílio aos pais. E aí ele fica em Paraty. Essa parte em que ele começa a fazer esse trabalho, pensa, o que tinha no Brasil, como que o pessoal pagava? Era aquela época da descoberta do ouro, aquela corrida pelo ouro. Todo mundo ia lá para o ouro, então ele ia para vender, né, as coisas, e as pessoas pagavam em ouro. Então, se imagina como que você ficava rico ali, né, de estar fazendo esse trabalho. Fabiano ficou logo conhecido. Ele era um homem bom, caridoso, amigo. Ele tinha o dinheiro do mundo, mas não era um homem do mundo. Então ele estava ali, ele estava trabalhando nisso, ele estava ganhando muito dinheiro, porque era em ouro, então era até desproporcional o que ganhava. Ele fica rico, ele e os sócios ficam ricos muito rápido, mas ele era alguém caridoso, ele era bom, ele tinha uma coisa boa nele, né? E eles faziam, então, como que era o trabalho? Chegavam as cargas e eles iam na Serra da Mantiqueira, que era um longo, né, espaço, mata fechada, mata densa, pensa isso, né, para distribuir essas mercadorias. Como que ele fazia isso? Ele tinha um guia, que era um índio, que conhecia a região, e ali ele ia entregando, né, nos lugares, nos pontos que as pessoas estavam ali, nas minas de ouro, né, e ele ia lá para entregar as mercadorias que eles tinham encomendado. E esse índio ia mostrando o caminho para ele. Esse índio tinha conhecimento de ervas, como ervas medicinais, as plantas, como fazer. Tu imagina uma mata fechada, hoje em dia já é perigosa. Se imagina naquela época, que não tinha nada, né? Então, tinha cobras perigosas, tinha, né, aquele monte de doença, um monte de coisa. E o índio, amigo dele, além de mostrar o caminho, ia mostrando para ele, né, o que ele tinha que utilizar, o que queria fazer. E ele começa a ver os maus tratos, porque quando a gente fala da época de ouro, do Brasil, a caça do ouro, os escravos iam também, né? Não era só, os portugueses iam, pegavam ouro. Não, obrigavam os escravos. E eram muitos maltratos, tanto os escravos como os índios, porque a gente tem uma parte da história que não fala muito que os índios foram escravizados, mas foram. E ele, então, sofre muito em ver como, né, os escravos, os índios, são maltratados, são tratados piores do que animais. E ele, muito sensível,
sofria muito com aquilo, com todo aquele processo. Ele gostava muito dessa natureza, ele se sentia muito bem estando ali, né? Tanta beleza nos grandes silêncios das caminhadas despertava as suas reflexões sobre a vida. Fazia desabrochar as saudades de algo que ele não sabia exatamente definir. Então ele já estava no Brasil, mas tinha uma saudade, tinha uma coisa que ele teria que fazer, né? E ele passando por todo aquele sofrimento, vendo aquelas pessoas sofrendo, ele então chega para os sócios e fala assim: olha, eu não vou poder mais sair nessas caminhadas, não vai dar para mim mais, eu vou então ficar aqui, eu fico no nosso, né, no, tipo, escritório ali no armazém, eu fico aqui, eu resolvo toda a parte burocrática, mas viajar para mim não dá mais, porque eu não consigo mais viver isso, né? E os amigos, os sócios ali concordam com ele, me deixam ficar ali, então ele faz toda a parte burocrática. E um dia, isso em Paraty, né? Um dia ele realmente precisa ir para o Rio de Janeiro, porque um dos navios ficaram agarrados por algum motivo, teve algum problema, e ele então vai para o Rio de Janeiro para resolver isso. Ele resolve que tinha que resolver com o navio, tinha algumas horas livres, ele resolve então visitar um convento. E aí essa é a primeira visita dele a um convento. Só estava passeando, olhou assim, falou: vou subir ali, vou ali. E era o convento Santo Antônio, no Rio de Janeiro, que existe lá até hoje, né? E ele chega ali na portaria, na recepção ali, tinham dois freis, né? Era um convento franciscano, tinham dois freis ali. E quando ele chega nesse convento, os freis olham para ele: ah, meu amigo, o que, que você quer aqui? E ele olha e diz: eu vim porque eu quero entrar aqui para a ordem de vocês. Ele não tinha pensado nisso ainda. Ele chega naquele passeio, ele fala, ele vê aquele chamamento, era aquilo, ele queria entrar, então, para aquele convento. E os freis, né, o abraçam, diz: olha, tudo bem, a gente vai falar com os nossos superiores, né? Volte aqui depois e explica para ele o que ele teria que fazer para entrar para o convento. E claro, você sabe, você não pode ter, né, o dinheiro que tinha. Ele então começa a distribuir tudo que ele tinha, né? E o livro mostra fotos, o livro e tudo. Ele começa a distribuir, ele começa a ajudar algumas igrejas, ele manda dinheiro para o pai, para a mãe dele, para as irmãs, para ficarem bem, então manda bastante dinheiro. Ele reforma algumas igrejas em Portugal, esse convento, né, o Angra dos Reis, e esse convento ele ajuda. Ele começa a distribuir tudo dele, né? E ele vai distribuindo aquilo e ele fala, né, que um sentimento de amor se avolumava dentro dele. Quanto mais ele distribuía o que ele tinha, né, esse um amor grande por tudo e por todos, ele se sentia mais leve, era isso que ele queria fazer, né? Ele se sente bem de estar ali, de não, esse é meu chamamento. Mas os freis explicam para ele que ele não vai ficar no convento Santo Antônio. Se ele for, né, para entrar, ele tem que ir, então, para o convento São Bernardino de Sena. Ele chega, então, que é em Angra dos Reis. Você vai para lá primeiro. E eles dizem para ele: olha, chegou lá no convento, né? Já não tinha mais nada dele, né? Só chega com a roupa do corpo. E ele chega nesse convento e os freis explicam para ele: você, para começar, tem que ficar 3 dias, tipo, meditando, né, rezando ali, num quartinho bem pequeno, que tinha uma cama. Eles colocaram um pouco de água e um pedaço de pão para ele, e por 3 dias você vai ficar ali. Eu acho que se fosse a gente, ou pelo menos eu, já ia dizer: não quero não, muito obrigada, porque ficar em quarto escuro eu não vou ficar, né? E aí ele fala: pô, eu quero isso. E ele vai, então, quando ele senta, fecha uma porta, ele vai ficar por esses 3 dias, quando ele senta nessa cama, que era só uma cama, um pedaço de madeira, né? Ele senta ali, ele já começa a meditar. Ali mesmo sentado, ele começa a meditar e ele vê uma luz se abrindo para ele. Quando ele vê essa luz, ele vê Francisco de Assis, que chega para ele, lembra que a ordem é franciscana. Vem, querido amigo, Jesus te abençoa agora e sempre. Chegou o momento. Anteriormente, passaste por aqui escrevendo poemas na areia.
Agora, retornas para escrever poemas de amor no coração dos homens. Então, esse era o momento. E daquela reunião ali, então, daquele momento que ele vê essa luz, ele vai em desdobramento, junto com Francisco de Assis, com outros espíritos, para uma reunião no plano espiritual. Quando ele chega na reunião no plano espiritual, novamente, quem está lá? Ismael. Ismael novamente o chama, o relembra, né, do que ele tem que fazer, do trabalho dele, e ele tem, então, essa reunião, e ele fica, então, né, com ali, com aqueles espíritos, e aí, quando ele volta, quando passam os 3 dias, eles abrem a porta e dizem, ué, mas o que aconteceu com você? Você não comeu, você não bebeu, você... Ele falou, já passaram os 3 dias? Ele nem reparou, porque aquele momento todo para ele foi de preparo, que deveria ser, né? Para quem realmente está tão espiritualizado assim, né? Então ele consegue realmente aquele momento de preparo dele. Os religiosos no convento eram divididos em 2 categorias, né? Então todo convento era assim. Eu acho que eu nunca tinha reparado isso, né? Os primeiros, né, eram aqueles que possuíam nível superior de estudo, né, e cabiam as tarefas maiores como, por exemplo, as relações com as autoridades, as questões políticas, administrativas e logísticas de interesse da ordem e ainda a parte ligada aos cultos. Então, quem tinha estudo, quem tinha um grau superior, era quem ia, né, fazer ali a missa, fazer as coisas. Os outros, os irmãos menores, os irmãos leigos, como eram chamados, eram encarregados de serviços internos do convento, como limpeza, alimentação, portaria e enfermagem. Podiam também ajudar nas cerimônias. Então, Fabiano de Cristo, ele sabe que ele vai chegar ali, ele não vai ser padre, não vai ser aquela pessoa que vai fazer a pregação, nada disso, porque ele não tinha os estudos, lembra? Ele só estudou o suficiente, ele não tinha ali nível superior de estudo, né? Então ele chega, ele está super satisfeito. E a gente vê isso, né? Eu acho que pra gente, assim, como interessante ver isso. Porque quantas pessoas não chegam na casa espírita já querendo um trabalho, um cargo alto, né? Ao invés de falar, não, tá bom, eu fico aqui na limpeza, eu faço alimentação, né? Então a gente vai vendo como isso é importante, não é o cargo. É onde você está e o que, que você vai fazer. E aí nós vamos ver Fabiano como enfermeiro. O Fabiano, como enfermeiro, né, ele tinha um jeito especial, um carinho, um amor tão grande que parecia até mágica. O doente que ele tratava logo melhorava. Ele começa, então, ele participa da limpeza, ele auxilia ali os freios, tudo ele faz com muita boa vontade. E quando ele vai auxiliar na enfermaria, eles começam a ver que tem alguma coisa mágica naquele espírito. O que é aquilo? Ele vai auxiliar as pessoas e realmente começa a curar. E ele começa a fazer esse trabalho, mas lembra que ele já sabia um pouco de medicina com aquele índio amigo dele. Porque enquanto ele estava ali, ele sabia sobre ervas, ele sabia sobre as plantas medicinais. Então ele já tinha um conhecimento disso. Aliado a esse amor que ele tinha, ele realmente sabia tratar muito bem as pessoas, né? Então ele vai auxiliando. E ele fica também na portaria. Olha o trabalho da recepção como é importante, né? Ele é dito, ser porteiro era muito importante. O porteiro era o contato do convento com o mundo exterior. Tinha que ser um homem de firmeza para dizer sim e para dizer não. A gente não imagina isso, né? Essa época do Brasil, o Brasil tinha muitos conflitos, né? Tinha muitas guerras internas, aquelas batalhas, estava tudo acontecendo ali. Tinha os escravos, tinha senhores de escravos. Então o escravo chegava ali fugido, pedindo abrigo, e aí eu chegava ali o dono do escravo, dizendo, meu escravo está aí dentro, eu vou entrar, eu vou invadir. Então, para ficar na portaria ali, tinha que ser alguém firme para dizer, não, você não vai entrar aqui, você não pode entrar aqui. Era difícil aquele trabalho. Mas Fabiano também, ele tinha experiência, porque ele lidou com muitas pessoas. Lembra que ele ia nas viagens, ele tinha que lidar com aquelas pessoas todas, né? Ali, maltratando o escravo e tudo. E ele realmente sabia fazer isso. E diz que ele tinha um jeito muito interessante de cuidar ali, né, de estar ali e saber fazer esse trabalho com firmeza. A
aí ele é transferido, ele está em Angra dos Reis, né, no Convento São Bernardino de Sena, e agora ele é transferido, então, para o convento de Santo Antônio, no Rio de Janeiro, que foi aquele primeiro que ele foi, né, que também é franciscano. E ele fica lá, e novamente, os superiores Fabiano ficam surpreendidos com o bom senso e a faculdade quase sobrenatural que ele tinha de descobrir por antecipação qual o verdadeiro interesse das pessoas. Diz que as pessoas chegavam lá, ele era sempre muito carinhoso, ele dava pão para quem necessitava, ele dava, tinha uma palavra amiga. E até quem chegava lá, porque estava querendo tirar vantagem do convento, que era uma pessoa não de boa índole, ele conseguia tratar essa pessoa. E diz que ele não humilhava ninguém. A pessoa se sentia, saía dali se sentindo tão bem que não se sentia humilhado, mas ele sabia realmente a intenção certa de cada pessoa que estava indo ali, né? Então, ele auxilia muitas pessoas com isso, né? Imagina, ele tem que fazer esse trabalho todo. Olha só, isso porque é um frei que não está na primeira ordem, é na segunda ordem, a quantidade de trabalho que ele faz, né? Agora sim, como eu falei para vocês que a gente ia falar, agora João vira Fabiano. Então, no dia 12 de novembro de 1705, João estava com quase 30 anos quando realizou-se a cerimônia de sua consagração. Naquele dia, ele vira Fabiano de Cristo, né? Porque nas igrejas é assim, né? Quando o padre realmente assume ali a ordem, é o momento que eles trocam, não fica com o nome que tinha. Então, a partir daí, ele é conhecido como Fabiano de Cristo. Isso em 1705. Peço a vocês que agora a gente preste atenção um pouquinho nas datas, né? Em 1710, o trabalho de Fabiano de Cristo já tinha aumentado tanto. Ele auxiliava tantas pessoas, até o médico se mostrava perplexo com as agulhas de Fabiano. Olha aqui, a gente está em 1710, não tinha nem espiritismo nem nada. Ele já tinha o que a gente hoje chama, né, da água fluidificada, que tem ali, a gente sabe, né, os componentes que precisamos para nos melhorar. E ele já tinha as aguinhas do Fabiano. Enquanto o médico se esforçava com tisanas, né, que eram medicamentos, né, infusões, né, e retiradas de sangue, Fabiano orava e seus remédios curavam de fato. Todos ficavam surpresos com a rapidez da cicatrização das feridas. Então as pessoas chegavam, tinham um médico lá, né, porque tinha uma enfermaria, mas as pessoas queriam ser tratadas pelo Fabiano, pelo Frei Fabiano, né? Porque ele quer curar, ele que curava mais rápido, né? E ele cria até uma horta, né, no fundo do convento para colocar essas plantas medicinais. Então ele está ali, ele cuida de tudo, ele cuida das pessoas. A fama dele se espalha tanto pelo Rio de Janeiro. As pessoas começam então a querer estar e ir lá ser curado por ele. Até o governador do Rio de Janeiro. Lembra que antigamente, agora a gente é aula de história, tinha aquelas eram províncias, né, que eram divididos, né, o Brasil, e tinha um governador para cada área daquela, né? E o governador do Rio de Janeiro era ir lá para Fabiano tratá-lo. Imagina, alguém que podia ser tratado por um médico, né, queria ser tratado também. E ele começava a trabalhar, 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 cuidar das pessoas. E aí os freis superiores dele, de vez em quando, chegavam para ele e falavam assim: Fabiano, você não comeu. Fabiano, você não descansou. E diz que falava para ele: vai descansar agora. E ele era tão doce, tão simples, tão meigo, que ele abaixava a cabeça e ia. Na hora que eles mandavam ele dormir ou mandavam ele comer alguma coisa, ele ia, porque senão ele não queria parar de auxiliar aquelas pessoas. Ele não gostava daquela fama toda que ele estava criando, né? Porque ele era muito simples, ele não queria ter aquela fama. Mas se era para ajudar, então ele faria. E ele começa então, né, realmente a fazer muito isso. Só que em 1716 chegam as doenças. Fabiano então já tinha na perna, por alguns anos, uma erisipela. Vocês sabem o que é erisipela? É uma ferida que abre, dificilmente ela fecha, né? E aí, em 1716, aparece um calo muito incômodo no joelho esquerdo. Ele já começa a ficar, as pernas dele começaram a ficar tão inchadas, com aquele vermelho subindo, com feridas abrindo, né? E o livro vai falando desse sofrimento que ele ia passando, né? Era muito.
E aí ele enfaixava aquelas pernas porque tinha um odor, porque essas feridas, né, ficam com cheiro. E ele ficava com medo das pessoas, né, incomodado para as pessoas não sentirem aquele cheiro. Ele trocava aqueles panos, mal conseguia andar. Mas ele não para de trabalhar. E detalhe, a gente poderia perguntar por que que ele não cura ele mesmo. Os remédios dele não funcionavam para ele, funcionavam para os outros, para ele não. Então ele mal consegue andar e ele não para de trabalhar em momento algum. Ele fica ali, troca aqueles panos, né, incomodado com as pessoas e vai ali trabalhando, trabalhando. Jamais se ouviu de Fabiano um lamento, uma reclamação. Mesmo nos momentos das grandes dores, das febres violentas, ele oferecia o sorriso amigo, o olhar doce, o gesto meigo e acolhedor. Não parece com a gente, né, gente? A gente está doente, a gente já. Ah, tô morrendo! Né? Nada. Perguntado sobre a receita, e essa receita, vamos anotar. Perguntado sobre a receita para tanta resistência, ele sorria e dizia que era preciso orar muito, vigiar ainda mais e aceitar sempre a vontade maior. Reunindo tudo isso, era necessário ainda o serviço constante ao próximo. Não parar de trabalhar, né? Então, que a gente, os trabalhadores aqui, né? Quem não é trabalhador, quer ser trabalhador da Casa Espírita, para a gente lembrar disso, né, gente? O trabalho não é fácil, né? Mas nós sabemos que a espiritualidade está aqui nos auxiliando, que a gente precisa fazer esse trabalho sem reclamar, né? Então, é uma importância rever esses exemplos, né, de alguém que fez isso tudo. A gente viu o Chico, muito parecido também, né, doente, ali quase cego, né, atendendo as pessoas. E a gente vai ver isso em 1716. 17 de outubro de 1747. Esse é o dia que ele desencarna. Olha o período longo, ele nunca melhorou das pernas. E ele continua trabalhando, né? Continuou trabalhando esse tempo todo. Aqui a gente para falar um pouquinho dessa foto dele, né? Que estava no começo, estava no livro, e que é a foto, esse é o gesto dele, né? Fabiano de Cristo era conhecido por esse gesto, porque o carinho dele era sempre de abraçar. Ele abraçava as pessoas, mas quando ele não podia abraçar, esse era o gesto dele de abraço, de carinho. Então ele fica conhecido assim, diz que até no caixão mesmo foi assim que colocaram as mãos dele, né? Então, no final da vida, mais do que um porteiro, mais do que um enfermeiro, mais do que um conselheiro, ele era o exemplo vivo das virtudes cristãs. Então a gente vai vendo, né? Imagina se chegar, né, desencarnar assim. Ele então desencarna com 71 anos de idade, né? E imagina o que que foi aquilo, né? O Morro de Santo Antônio parou para prestar as últimas homenagens, né? O próprio governador foi lá no velório dele, né? E ele está enterrado, ele foi enterrado, está enterrado nesse convento mesmo, né? E aí a volta dele ao plano espiritual. Nas horas que antecederam o retorno de Fabiano à pátria espiritual, uma plêiade de espíritos luminosos aproximou-se das imediações do convento de Santo Antônio. À frente dos luminosos espíritos, Francisco aproximou-se carinhosamente do companheiro, o qual já estava quase totalmente desprendido. Rapidamente cortou o cordão de prata, né? Que é aquele cordão que nos liga à vida. Quando é desligado, acabou a vida, né? A gente desencarna, não tem jeito. Imagina, gente, a gente ter Francisco de Assis cortando nosso cordão de prata, né? É uma coisa impressionante. Fabiano então flutuou suavemente e foi acolhido nos braços de Francisco. Ele estava muito debilitado, né, por tantos anos, com a doença e tudo, ele estava muito cansado. Então ele fica nos braços de Francisco. E em algum momento eles dão uma paradinha no plano espiritual. E alguém, um espírito muito luminoso, se ajoelha aos pés dele e beija os pés dele. Beija demoradamente os pés do Fabiano de Cristo. E então uma luz começa a subir pelas pernas dele e ali ele se cura, já no plano espiritual. Então, com o perispírito, as pernas vão todas, né, feridas mesmo. E aí, naquele momento, com aquele beijo daquele espírito, né, ele se cura. E aí, tipo, e aí, na hora que ele levanta a cabeça para ver quem é aquele espírito, né, era o amigo íntimo dele,
que estava ali então para o curar, né? Chega então a cura dele. Mas enquanto isso é no plano espiritual, mas enquanto isso no plano dos encarnados, o que está passando lá no plano dos encarnados, né? Aqui com a gente. A notícia logo elas trouxe pela cidade. O povo se mobilizou. Jamais a cidade assistiu uma romaria tão grande. Como que isso não é notícia, gente? Não é impressionante? É dito que para piorar um pouquinho, o corpo dele não enrijeceu. Ele não parecia que estava morto, não pegou, né, o formato cadavérico. Ele ficou como se estivesse dormindo, com um corpo realmente não rígido. E ainda exalava um cheiro, um odor muito gostoso, que foi dito. E as pessoas ainda mais queriam ver aquele fenômeno acontecendo, não queriam deixar enterrar aquele corpo, como assim, né? E as pessoas e os próprios freios do lugar começaram a cortar pedaço do cabelo dele, pedaço da roupa, pedaço de unha, para pegar, né, de lembrança do Frei Fabiano. Até o governador do Rio de Janeiro volta no lugar para ver aquilo acontecendo. Então foi um fenômeno incrível. E aí foi interessante que eu tenho no meu Facebook, sabe quando você tem aquelas coisas que você gosta, aquelas páginas, né, que é sobre história do Brasil. E outro dia eu estava vendo, estava lá a história desse convento, né? Convento Santo Antônio. Aí eu falei, nossa, eu vou ler, que deve estar falando alguma coisa de Fabiano de Cristo. E era na parte histórica, né? E aí comecei a ler. Gente, não faz menção. A única menção que tem sobre ele é falar assim, ah, ali viveu o Frei não sei quem, e foi falando, exaltando aquele Frei que fez não sei o quê. E também, no finalzinho estava escrito, e também estão enterrados lá, não sei quem, Fabiano de Cristo e não sei quem. Tipo assim, aquela notinha. Aí eu tenho um amigo católico e eu perguntei, ah, como assim, né? Como que isso não virou notícia? Como que as pessoas não falaram desse Frei Fabiano? Aí ele disse, ah, mas pensa, a igreja não sabia explicar esses milagres, esses acontecimentos, né? Então depois eles deixavam passar. Meio que abafava, realmente, porque assim, como que se explica tudo isso? Como se explica esse ser que curava tanta gente, né? Porque geralmente a igreja acaba canonizando os milagres que vêm depois, né? Que alguém, se rezou pro santo, ele fez um milagre, mas não em vida. Então parece que foi, né? Por algum motivo, né? Essa história se perdeu, né? Enquanto isso, no plano espiritual, e aqui as nossas gotinhas que a gente vem colocando nos slides, né? Havia uma longa fila de contas luminosas. Ao passar sobre elas, era como se fossem gotas de luz que pingavam sobre Fabiano. À medida que a jornada prosseguia, Fabiano se enchia de luz. Então, imagina, né? Aquelas gotinhas, quando ele ia passando pelo plano espiritual, aquelas gotinhas em formato de luz ia, né, acumulando nele e ele se enchendo de luz. E Francisco de Assis explica que aquelas gotinhas eram agradecimentos, as orações das pessoas que ele ajudou. Eu pergunto a vocês, quantas gotinhas nós vamos ter? Será que a gente vai ter uma gotinha para iluminar a gente no nosso caminhozinho, né? Eu falo assim, gente, ele lá todo iluminado, aquele caminho todo iluminado, de tanta gotinha que vem nele, né? E eu pensando, oh, Senhor, não estou conseguindo ver, né? Vamos ver se a gente consegue uma gotinha pequenininha, né? Desse ser que vem, mesmo na Igreja Católica, né? A gente fala, ah, né? Que maravilhoso isso, ele fez pela Igreja Católica, né? Ele como o primeiro padre também pela Igreja Católica, mas ali, o que isso tem a ver com o Espiritismo? Por que você está falando de Fabiano de Cristo se ele fez tudo pela Igreja Católica, né? E aí a gente fala, então, de Fabiano de Cristo agora dentro do Espiritismo, porque se a Igreja Católica não fala de Fabiano de Cristo, eu espero que a gente fale cada vez mais de Fabiano de Cristo, né? Então, a importância de Fabiano de Cristo para o Espiritismo. Aqui nós temos a foto do nosso lar, né? A foto que a gente tão conhece tanto, né? Ali eu acho que é até do filme mesmo, né? Nosso lar, descrito de maneira extraordinária, graças à abençoada mediunidade de Francisco Cândido Xavier, passou a ser crescentemente campo de trabalho, onde Fabiano aplicava seus refinados conhecimentos e, em consequência, onde assumia responsabilidades cada vez maiores. Então ele desencarna e a gente sabe, não tinha espiritismo ainda, mas o nosso lar já tinha, porque o nosso lar não é espírita, né? É uma colônia espiritual no plano espiritual, né? Então Fabiano trabalha em nosso lar, ele vai para nosso lar, né?
e começa a trabalhar. Um outro lugar que nós temos notícia, onde Fabiano de Cristo trabalhou, no livro Obreiros da Vida Eterna, também, né, de essa linha Nosso Lar, né, de Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz, ele vai falar da Casa Transitória. Lembra desse livro? Qual é o nome da Casa Transitória que tem lá? Casa Fabiano. Transitória, Fabiano de Cristo. Né? E a gente não repara, a gente vai assim, ah, tá. Né? Então, tem no livro Obreiros da Vida Eterna, André Luiz e a equipe que ele está ali trabalhando, eles estão vindo para a Terra para pegar 5 obreiros, que não necessariamente são espíritas, tem o católico, tem o evangélico, né? Tem espírita. São 5 obreiros que fizeram, trabalharam e agora vão ser resgatados, vão desencarnar. E eles vão passar e levá-los para essa casa transitória para depois, quando os 5 estiverem reunidos, irem para outros lugares, né? Para outras paragens. Antes deles chegarem, né, ao plano material, eles passam, então, na casa transitória, que está lá a Zenobia, que vai passar o fogo purificador, Zenobia pede auxílio, né? E, então, trata-se, isso André Luiz nos fala, né? Trata-se de grande instituição piedosa no campo de sofrimentos mais duros em que se reúnem almas recém-desencarnadas, nas cercanias da crosta terrestre, né, bem perto da Terra, a qual fora fundada por Fabiano de Cristo, devotado servo da caridade entre antigos religiosos do Rio de Janeiro, desencarnado há muitos anos. Organizada por ele, era confiada periodicamente a outros benfeitores de elevada condição em tarefas de assistência evangélica junto aos espíritos recém-desligados do plano carnal. Então a gente vê aqui, né, que ele fundou então essa casa transitória, mas outros espíritos estão lá porque ele continua tendo bastante trabalho. E aí Ismael chama novamente Fabiano. Ismael fala, né, que a doutrina espírita começa na Europa e o Brasil está num processo de modificação, já está a ponto de acabar a escravidão, né? A gente vê Fabiano em 1700, né, e alguma coisa que desencarna, e agora ele já vai para 1800, né, e alguma coisa, né? Já está acabando a escravatura, a gente sabe que a escravidão no Brasil acabou em 1888, não é isso? Então ele fala que o Brasil está indo para outra fase e tem uma doutrina que está na Europa, mas que precisa ser transferida. Olha a importância desse espírito, né, para a doutrina espírita. Então Ismael pede a Fabiano aproximar-se os anos em que a doutrina dos espíritos haveria de se implantar de maneira muito decisiva nas terras do Cruzeiro, né, que é o Brasil. Seguindo o planejamento do alto, Ismael, o anjo guardião do Brasil, escolheu Fabiano como um dos espíritos que deveriam colaborar no lançamento das bases de uma nova era no Brasil. Então, Fabiano de Cristo, para a gente conhecer a doutrina espírita como ela é hoje, foi um desses espíritos que auxiliou, né, na transferência, ou na, como ele diz aqui, né, na implantar o espiritismo no Brasil, né, na parte espiritual. Então, a gente vai vendo, né, e ele fala que na Europa, né, Ismael explica para Fabiano, que na Europa vão existir muitas guerras, né? Os conflitos vão ser muito difíceis e dificilmente a doutrina espírita ficaria, então, na Europa, e era preciso, então, ter um novo lar. Então, a gente vai vendo isso e vendo, né, como esses espíritos, a importância desses espíritos, mesmo no plano espiritual, para nos auxiliar. E aí eu entro um pouquinho no Evangelho segundo o Espiritismo, na parte do capítulo Fora da Caridade Não Há Salvação, né? Então a gente fala, ah, mas ele veio como católico, por que não veio então, né, com outra religião, naquela época nem tinha o Espiritismo, né? Porque o Espiritismo diz, né, de acordo com o Evangelho, admitindo a salvação para todos, independente de qualquer crença, contanto que a lei de Deus seja observada, o Espiritismo não diz, fora do Espiritismo não há salvação. E como não pretende ensinar ainda toda a verdade, também não diz, fora da verdade não há salvação. Pois que esta máxima separaria em lugar de unir e perpetuaria os antagonismos. Uma coisa que a gente tem visto, né? Cada um querendo defender o seu. Não é isso e pronto. Então a gente não vai ver no Espiritismo essa ideia de que você tem que ser espírita para ser salvo. Ou
o Espiritismo tem toda a verdade? Não, ninguém tem toda a verdade. A gente está começando a caminhar agora. Como que a gente pode ter toda a verdade, né? Seria um erro. Mas o Espiritismo vai falar, então, que fora da caridade não há salvação. Né? Nós precisamos fazer o bem aonde quer que estejamos. Quando a gente pega alguma coisa e acredita naquilo, que a gente faça o bem, né? Fora da caridade não há salvação. Estão encerrados os destinos dos homens, na terra e no céu. Na terra, porque à sombra desse estandarte, eles viverão em paz. Né? Quando a gente consegue auxiliar alguém, a gente se sente realmente em paz. Né? No céu, porque os que a houverem praticado acharão graça diante do Senhor. Aí a gente vai se sentir bem, né? A gente fala, nossa, eu fiz alguma coisa. E isso, é essa caridade, onde quer que estejamos. São esses espíritos voltando em várias religiões, nos auxiliando, mostrando, né, como se vive, como que se faz, o que a gente faz, né? E aí, em 1951, para a gente finalizar, a gente vê no livro Falando a Terra, né, de Chico Xavier, psicografia de Chico Xavier, Fabiano de Cristo, então, nos dando uma mensagem. Eu peço realmente, se vocês tiverem um livro aqui, ou os livros de Chico Xavier, a maioria já estão para download, né, de graça no, na internet. Quem quiser olhar, esse poema é bem maior e é lindíssimo, mas eu coloquei só um pedacinho, né, para a gente finalizar, que chama Caridade. Então a gente vê que esse espírito, a preocupação dele em auxiliar, a preocupação dele, né, em mostrar para a gente a importância da caridade. E ele diz, sem a caridade, tudo na terra que povoamos seria o caos do princípio. A caridade divina é tangível em toda parte. Caridade é o ar que respiramos, a luz que nos aclara os caminhos, o grão que nos supre de forças, o pano que nos envolve, a afeição que nos acalenta, o trabalho que nos aperfeiçoa e a experiência que nos aprimora. Sem a caridade, que exprime paciência e humildade, serviço e elevação, a máquina da vida paralisaria em todas as peças. Bom dia a todos, fiquem com Deus.